Jorge Henrique, boa inversão. A chegada lá na direita. Cláudio Vinck, cruzamento na área. Na segunda, de cabeça, Renan passou, bateu! Gol! No cruzamento na área, para alegria da torcida colorada em todo o Brasil e no Serra Dourada. E depois, amigo, vai ter Grenal no Beira-Rio. Vem chegando o Inter. E vem lá com o Cláudio Vinck, olhou para a área, cruzamento, Alex! Thiago! Escapou da falta, colocou para D'Alessandro. Ramiro chegou, D'Alessandro ganhou a jogada. 2 contra 1, na cara do gol, Cláudio Vinck, ele, a bola, o goleiro driblou, vai fazer! Gol! Do Internacional! Cláudio Vinck, ele vai comemorar com a torcida, faz o segundo gol clássico, encaminhando a vitória no Grenal. Cláudio Vinck, com qualidade, ele teve a frieza de driblar o Pará, bateu com estilo, como se for um centroavante. Rolou no meio pro Magno Alves, já girou, já tem espaço, boa bola no meio, limpou e pra bater no gol, Cláudio Vinck se joga na bola. O Everton tentou uma ligação direta lá pro Marco Damasceno, o Léo Curtu. Olha só, Cláudio Vinck fez uma graça por ali, saiu na boa, daí foi pro chão, foi puxado. Olha o chapéu de volta, ó. Categoria, né? Olha a boa jogada do Reis. Deixou pro Cláudio Vinck, levou pro pé esquerdo. Golaço! Gol! Cláudio Vinck puxou pra perna esquerda e com consciência. De novo aí, o Cláudio Vinck, que está sendo o goleador do Internacional. Você vê Cláudio Vinck. Partiu! Gol! Cláudio Vinck no ângulo, marca mais um, dispara na artilharia colorada. É, foi no ângulo, foi muito bem batido, mas era de muito longe. Perfeita a cobrança.
Bola de pensamento lá pela esquerda, bola pro Lincoln. Na passagem do Marcelo Oliveira, marcação do Cláudio Vinck. O Marcelo Oliveira, acredito eu, deve ter tentado cavar um escanteio, mas não foi feliz na sua tentativa. Facilitou a vida na defesa do Inter. Marquinhos coloca para fora Cláudio Vinck. A bola com o Alex, que vai deixar o campo, como já falou o Júlio. Grande visão de jogo para o Cláudio Vinck, vai bater cruzado, pegou o Pitol. Dois vermelhos, levantamento do Alex, bola na área, olha o toque de cabeça. Gol! Cláudio Vinck estufou a rede do goleiro Vinícius. Subiu alto de cabeça. Mais um gol do Cláudio Vinck, que é lateral, mas que vem sendo também artilheiro na temporada de 2014.